Na aula passada, que eu usei uma abordagem bastante teológica, um pouco poética para falar com vocês, nós dizíamos que nós somos capazes de Deus, o ser humano é capaz de Deus. Isso significa que nós temos condições de perceber a ação de Deus no mundo à nossa volta. A primeira consideração que eu faço a vocês, ao tratar dos temas teológicos e catequéticos que envolvem o catecismo da Igreja Católica, é que você e eu, a realidade que nos cerca, as plantas, os animais, as estrelas, tudo isso foi criado por uma realidade que está acima da nossa compreensão. Muitas pessoas no nosso tempo se afirmam em algumas certezas que, no entanto, são incertas, ao dizer que é possível que você e eu conheçamos a realidade de tudo isso. Isso não é um fato, nem para a ciência. Se você conhece a teoria, né, do Big Bang, a grande explosão, que é uma teoria nascida de um padre católico, Georges Henri Lemaître, então a realidade que nos cerca, meus queridos e minhas queridas, é muito vasta. Ela realmente está acima do que nós conseguimos entender um pouquinho. A teologia chamada catafática, ela afirma qualidades de Deus. Catafática é o que permite afirmar. É uma teologia chamada propositiva. E a outra teologia, chamada apofática, essa teologia também chamada teologia negativa, ou via negativa. O que ela diz? Ela diz que é impossível a você e a mim entender ou apontar as qualidades de Deus. No máximo, ela pode dizer algumas qualidades, como Deus é inefável, Deus é onipotente, Deus está acima da nossa compreensão. A gente parte disso. Mas mesmo assim, você e eu, que professamos a Sagrada Fé Católica, sabemos que Deus veio ao encontro da humanidade em épocas distintas. É isso que se chama, o registro disso, que se chama economia da salvação, ou economia cristã, ou história da salvação. Então, quando falar em economia cristã, economia da salvação, não pense você que estamos tratando de um tema financeiro ou econômico. Nós estamos, na verdade, falando de uma ação de Deus no mundo ao longo dos séculos. A gente vai conhecer todos os episódios da economia da salvação? Jamais, por dois motivos. Primeiro, porque a nossa história alcança pouquíssimo. O conhecimento histórico da nossa trajetória é alcançado pouquíssimo pelas nossas lentes. Faz comigo a seguinte comparação. É como se você estivesse situado num ponto a 3 bilhões de quilômetros do outro ponto, e você usasse um telescópio muito potente, mas na verdade você conseguiria ver apenas ali alguns milhares de quilômetros à frente, nada mais. Assim a história olha, a ciência da história olha para a trajetória da humanidade. Assim também a Sagrada Teologia Católica olha para a economia da salvação. Ela consegue perceber alguma coisa. Nós nunca vamos saber tudo nesse sentido, porque Deus é mistério. A gente não sabe pontuar todo o agir de Deus no universo, tá? Então preste atenção nisso, é algo muito bonito isso. Lá no número 50, no Catecismo, o título é Deus vem ao encontro do homem. A palavra homem está em português porque em latim é homo, e homo também designa pessoa, tá bem? Dentro da teologia quer designar pessoa. Mas aqui eu quero dizer para todo mundo, né? Então Deus vem ao encontro de todos nós. E o artigo 1º é Deus revela seu projeto benevolente, ali já no número 51. Foi assim que Deus começou a revelação no mundo. Ele entrou na história porque ele criou a realidade. Os relatos da criação, vocês sabem quantos relatos da criação tem, não é? São pelo menos três relatos da criação. Gênesis 1 é um relato da criação. Gênesis 2 é outro relato da criação. E o Evangelho de São João, no capítulo 1, tem outro relato da criação. Então a Bíblia tem alguns relatos da criação. É possível que tenha mais um ou outro, mas isso não é sempre um consenso entre os teólogos, ou a fala da sabedoria, por exemplo, mas isso não vem ao caso aqui. Em todos os relatos da criação, está sendo colocada uma verdade real e objetiva, sob forma metafórica. Preste atenção nisso. Quando nós estamos de algo muito além da nossa capacidade de entender, a gente faz comparações, tá? A gente usa comparações. Foi basicamente isso que os santos rabinos fizeram no passado, quando escreveram os dois relatos de Gênesis, ou quando o santo apóstolo João escreveu
o relato que está no livro dele, né? Que é no princípio era o verbo. Perdão. Se você comparar, aliás, a leitura, isso vai na Lectio Divina de hoje, se você comparar a leitura de João, do capítulo 1 de João com Gênesis, você vai ver exatamente isso que estamos vendo no estudo do catecismo. Há uma semelhança. Os judeus do Antigo Testamento conheciam a Bíblia de cor, o Antigo Testamento de cor, né? Eles conheciam. A primeira vez que aqueles judeus ouviam o Evangelho de São João, eles ficavam pensando: há uma semelhança entre o que este rapaz escreve e aquilo que foi falado no princípio. É muito interessante. Então, faça essa leitura quando você tiver tempo, né? O Evangelho de São João lembra muito o livro de Gênesis, todo ele. Inclusive, ele começa, né, com o Espírito de Deus pairando sobre a realidade, né? O Verbo de Deus pairava sobre tudo, e ele termina num jardim, né, que é o Getsêmani, onde também terminou a trajetória de Adão e Eva no paraíso. A história da salvação está no Catecismo da Igreja Católica por isso. É a forma que nós temos de perceber os sinais de Deus na nossa vida. Deus vai revelando os seus sinais de forma como nós conseguimos perceber. Muitos sinais não estão dentro do nosso registro, porque muita coisa a gente não percebe. Os próprios evangelhos falam, muitos outros milagres realizou Jesus, mas não estão nesse livro. Da mesma forma, a gente pode compreender que muitos outros sinais Deus eterno revelou, mas a gente não conseguiu nos aperceber de todos.